Na aventura de hoje, o Homem-Aranha vai conhecer a She-Hulk e vai se apaixonar logo de cara. Sendo assim, eles vão resolver se beijar. O que eles não esperavam é que o ex-namorado dela vai estar vendo absolutamente tudo. O que será que vai acontecer depois? Eu acho que vai dar treta, hein? Acompanhe o vídeo até o final pra ficar ligado. Fala, escorpionários! Aqui é o Homem-Aranha... She-Hulk, oi! Ai, ai, ai! Eu não estava pra entrar em cena! Que isso? A She-Hulk apareceu e deu um super mergulho. Eu estava com muita saudade dela, porque na verdade o Hulk terminou com ela e eu terminei com a minha namorada. Então, como eu não sou amigo do Hulk, eu não vou ser talarico, porque não tem problema eu chegar nela pra tentar dar uns beijinhos nessa gata. Fala aí, She-Hulk, beleza? Tá? Ai, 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 ai. Tá afim de num date? Ai, caraca, você acabou de me colocar em uma sinuca de bico. Estou presinha aqui e você vem encher em mim. Ah, o Homem-Aranha já taca logo a teia na cara e bota a galera pra pensar. Aham, muito obrigada. Ah, eu gosto de homem com atitude, sabe? Aham. Agora resta-me uma coisa. Qual é a aventura de hoje? Hoje a nossa aventura vai ser apostar uma corrida de jet ski. Coisas que só tem aventura, que tem assim atrações legais, animadas, sabe? Radicais, né? Isso, ai. Coisa radical que mais me deixa louca. Então vem. Uhul! Caraca! Olha o salto dele! Eu vou ver se eu consigo. Uau! Eu dou um salto de ponta, hein? Aham, cara. 12 anos de natação profissional. Ai, que legal, é verdade. Eu provei isso quando lá na piscina que tinha aquelas minas que estavam comprando iFood com cartão clonado. Ai, lembra delas? Ai, ai. Nossa, sei lá. Ai, elas eram bem... Vamos lá então, She-Hulk. Nossa aventura vai começar. 3, 2, 1, acelera, Jesus! Acelera, Jesus! Caraca, que escuro! Nossa, estamos apostando corrida dentro de um esgoto, She-Hulk. Você tá jogando água na minha cara! Ai, é melhor do que... Ai, She-Hulk, acelera, Jesus. Ai, você tá jogando na minha, tá me esguichando. Ai, não. Com certeza, põe a água pela traseira. Uou, uhul. She-Hulk. Vai transformar em vinho. Vem cá. Uou. Vem cá, Aranha. Tô indo, She-Hulk, calme-se. Olha. Macho Bite! Tô vindo! Eu vou pular em cima dela. Ai! Vamos nadar com a Bite! Olha, baleia! A baleia! Será que a gente consegue matar ela? Ah! Ela bateu em mim! Nossa, She-Hulk! Olha só! Ela vai ver se ela me dá uma rabada! Ela tá gritando, ela precisa de ajuda! Vamos ver se ela vai falar alguma coisa com aquela linguagem das baleias! Ah, só vai falar pra gente se beijar, alguma coisa assim? Pra você! Ah, não é? Meu nome é tu, é tu que tá falando, idiota! Tô ouvindo, She-Hulk! Tu tá imitando ela! Tem que ser uma voz grossa da baleia! Aqui, ó! É baleia macho! Agora é ela de verdade! Eu quero que vocês se beijem! Nossa, olha ela! Ela quer que a gente se beije, She-Hulk! A gente vai se beijar aonde? Vamos dar um beijo subaquático! Vamos, é um beijo trouxa! Ah, tem outra baleia! Elas vão acasalar! Olha! Será que elas vão acasalar? Sim, uma é macho e outra fêmea, viu, Bigurinho? Tem macho e será que elas vão se multiplicar, as baleias? Vão aparecer várias baleias? Deixa eu ver. Não acredito. Nossa, meu Deus. Hã? Olha lá embaixo, caraca. Hã? Meu Deus, She-Hulk. She-Hulk, vem me beijar, não. She-Hulk. Eu tô muito claustrofóbico no meio do nada aqui. Parecendo um Booking Lab. Tem. Calma. Peraí. Ah, eu vou conseguir certinho, quer ver? Será que vai ter animação ainda? Boa! Briga. Yes! Uhul! Yeah! Parabéns, Homem-Aranha! Nossa senhora, eu nunca tinha beijado debaixo da... Toma, eu sou igual uma viúva negra! Depois que nós...
eu te mato. Olha, a baleia tá morta aqui. Cadê? Calma. Caraca, que aventura, hein, Homem-Aranha? Que aventura épica. Meu Deus, olha quanta baleia! Aonde? Ah, tem muitas. Meu Deus, tem muita, tem muita. É melhor a gente ir embora. Eu tô ficando resfriado, essa água tá muito gelada. Cadê o nosso jet ski, ó? Ah, ele tá por aqui, ó. Uou, eu encontrei um jet ski gigante. Isso é um barco de pescador. Ah, é verdade. Cara, que aventura mais... É uma das aventuras mais épicas do meu canal, velho. Sério, velho? Já entrou aqui dentro? Não. Sobe aqui, Silk. Vamos indo. Sobe aí, desgraçado. Tá dentro. Yes, vambora. Uou, nossa. Uhul. Vamos pro centro pra casarmos. Uou, yes. Nossa, que incrível. Meu Deus, um barco, ele anda na terra. Uou. É bom se caso tenha uma tsunami, a gente já tá bem protegido. Essa é uma aventura escorpionária, essa daqui. É um barco modelado pelo Herman Jude, com certeza. E ó, nossa senhora. Colecionando barcos trilionários. Colecionando barcos trilionários, velho. Trilionários. Eu tô toda assada. Ah! Ainda bem que tem airbag. Pronto. Saímos do barco, amor. Ah, eu também, pronto. Ó, Homem-Aranha, sabia que acabaram... Deixa eu olhar aqui, ó. Acabaram de me botar em um grupo. Grupo de quê? Pode. Ai, meu Deus. Lá do Paraguai. Tá, chegou que agora vamos dar um beijo em terra. Em terra, vamos. Em terra, vai em terra, Homem-Aranha. Ai, meu Deus. Ai, que beijo gostoso. Ai, ai. Agora eu vou enterrar, quer ver? É, galera, parece que eles realmente... Ah, você tá enterrando nosso beijo aí na terra? Isso, é simpatia, né? Pro Hulk não poder estragar nosso casamento. Tomara que o Hulk não apareça por aqui. Ah, enterrou nosso beijo aí, amor? Hã? Olá! O que você está fazendo, She-Hulk, com o Homem-Aranha enterrando o beijo? Ficar muito nervoso, eu acho que vou esmagar. Ah, vai esmagar nada. Sabe o que você vai esmagar, Hulk? Essa bomba! Esmaga! Não! Nossa senhora! Ah! Essa mulher é uma maluca! Alguém me ajuda! Ela matou o próprio ex! Não, não, não! Você vai esmagar de mim? Ah! Eu vou te esmagar de mim! Ah! Tóxica! Alguém me ajuda, alguém me ajuda! Eu tenho que escapar. É, galera, parece que o Homem-Aranha se deu um pouquinho mal com esse seu relacionamento com a She-Hulk. Mas eu me diverti muito com esse vídeo. Espero que vocês tenham curtido. Tamo junto e até a próxima. Tchau!